Quadrilha de julgamento. Escondem-se, nascem e se eternizam grandes histórias. Nas batidas de corações apaixonados surgiram belas canções, fontes de inspirações, de amores vivos e enraizados. Amores que valeram uma festa, amores que renderam muitas festas, amores que findam suas festas no fim de suas jornadas. Eita, que história toda pra contar nosso São João e suas melodias. Tem muita. Jovens, crianças, senhoras e senhores, peço sua atenção. Se acheguem bem mais perto, não tenho medo não. Eita, macapá! E até tu, pelas mãos de cá, vem depressa, que as melodias dos encantos da noite de São João já vão começar. Ei, você sabe o que é a vida? A vida. Você sabe o que é? A vida no meu São João é coisa bonita de se olhar. De se viver então, não tem nesse mundo comparação. É mesmo, né, Glória? Vida no São João é uma vida boa demais. Então, mas quando a gente tem um sapato velho, uma melodia certa pra hora de se esquentar. Eita, menina, quer ver uma coisa? Preste atenção. Nos encantos que se escondem por trás do meu São João. Meu pai sempre me disse que a vida é curta. Oh, menina, deixe dar a cabeça para lá no tempo. E é verdade, a vida é curta. E quando se nasce, já se está morrendo. Foi aí que aprendi que queria viver bem antes de morrer. Queria sentir a vida, assim que não tem nem fronteira. Aqui dentro do meu peito, me fazendo viver sem o fim de desespero. E para começar a viver, nada melhor do que uma paixão que queima dentro do peito, vir no mundo do avesso sem andar na contramão. Oxe, que você tem mais educação. Desculpe, moça, não foi minha intenção. Eu vou tomar o Posso me dar sua mão?
Pois pronto, agora nós não tem licença que tenho que partir. Mas o seu nome é José. Onde irá para mim? Meu nome é Anabela, agora me deixe ir. Eita, que felicidade! É um nome apaixonado. Anabela, Anabela, por ti teu namorado. Vai, menino, que a hora que tá bom. Vou tomar grana, perdi de amor, mas cai que tesouro de mão. O que ele não sabe é que sua grande paixão é filha de Coronel Teodósio, um macho que tá região. Agora não tem jeito, não dá pra ser desfeito. Tá perdido com a fortuna, mas que segue tiroteio. Coronel guarda-filha, as 7 chaves na mão. Se alguém chegar perto, corre risco fatal. Ô pai, posso dar uma volta na pracinha? Que história é essa, Anabela? Vá, mas esteja aqui meia-noite, ou então vai buscar. O que eu queria mesmo não era nem de passear, era de encontrar Fortunato Granelli pra nós dialogar. Adivinha quem é? Já estava descarado. Olhe, não gosto de adivinhar, tenho medo de errar. Então disse que o que ele fez, ele foi pra ser realizado. Tá, mas que seja um segredo meu e teu, e pelo amor de Deus, com ninguém vai comentar. Então a gente vai contar. 1, 2, 3. É Fortunato Granelli. Boa, Anabela. E esse sempre me mata. Está conhecendo de uma vez na cara. Quando te vi pela primeira vez, não muda pra ser, já nem pode ver. Meu São João, eu te encontrei. Achei toda a minha vida cada vez. Momentos de minha vez eu toquei. Nada ficou na minha imaginei. Então tu mesmo, Fortunato. Ai, que vergonha falar tudo de uma vez. Quase me acabo. Vergonha do quê, Anabela? Agora sei que estamos apaixonados. Venha, me leva do seu pai para conhecer as aves. Tá doido? Mal nos conhecendo, tu já quer morrer. Meu pai é Coronel Teodósio. E se ele quer, eu tenho pena de você. Mas então é agora. O que nós vamos fazer? Posso sofrer com ele. Mas sentindo, velho. Sentindo, muito seguido. O jeito é me enfrentar. Não tinha solução. Fortunato corajoso tinha que pedir a mão. Anabela, coitadinha, sofrendo uma adoção, com medo de perder o pai, como sua grande paixão. E foi marcado o encontro, que tinha mais cara de doer. De um lado, Coronel Teodósio, do outro, Fortunato Granelli. E a pobre Anabela no meio, chorando mais que tempo de velho. Cadê o moleque que tá aqui para me enfrentar? Sou moleque não, colega. Sou homem apaixonado. Eita, que eu tô dando por uma briga de foice. Ah, moleque desgraçado, desiste logo, abestado. Eita, que eu tô todo por uma briga de machado. Ai, meu sangue me ajuda, que eu tô quase casado. Ô, menino, tu não tem medo de morrer não, é? Tem. Mas por uma dela, olha que eu te mato, menino. Pois mate. Olha que eu mato mesmo. Olha, mate eu mato uma vez. Olha que eu tô quase me matando. Já tô perdendo a paciência.
e do outro a família da noiva, Anabela Rogério. Assim, minha filha, com autoridade anunciada, eu vos declaro casado. Parabéns, fortunado. Nesse livro está anotado. As alianças e com a bênção das leis santas, eu vos declaro casados, que sempre sejam fiéis e isso fique consumado. Então aqui não. Quero agradecer meu santo Sandrão. Fez qualquer favor, pense no Dr. Luiz. Obrigado, meu Sandrão. O melhor que eu sempre quis. Ah, se não fosse meu santinho, nessa festa tão bonita, o que seria de mim? Tava sofrendo a minha espinha. Então me chame logo, São Pedro, Santo Antônio e São João, que quero nesse momento testemunhar com eles a alegria do meu coração.